Meu nome é Nalza Ana Rodrigues de Souza. Nasci em Quebrangula no dia 8 de agosto de 21. O meu avô, por parte do meu pai, eu não conheci, não. Conheci a avó. Ela era tecedeira de rede. Era a Joana. Ela tinha em casa um monte de filho, de coisa, de trabalhar. Quando ela pisava num pau lá, pisava no outro pau. Aqui o pente abria, assim, dois. Quando abria, ela pegava uma caneta grande assim, dentro de uma caixinha, né? Aí pegava a caneta, joga de lá pra cá, ela sai aqui. Quando aí baixa aquele pé que baixou, ela só tira o pé daquele, bota o pé no outro. A outra de cá faz o mesmo também. Aí ele já abre lá, o fio já ficou lá dentro, né? Aí ela pega de cá aquela caneta, joga pra lá essa vez, e assim ela fazia a rede. A minha avó, por parte da minha mãe, era assistente. É parteira, né? Era, o trabalho dela era pegar menino. Só vivia por um mundo pegando menino. E o meu pai, o meu avô se chamava Manuel, ela se chamava Aninha. E meu avô, por parte de mãe, se chamava Manuel. Aí ele era vendião de peixe, vendia peixe. O nome do meu pai é João Inocêncio Rodrigues. Da minha mãe, Maria Ana de Souza. Ele trabalhava para o doutor Frederico, trabalhava para o senhorzinho, ainda trabalhava para o seu Arani, um filho do doutor Frederico. Ele saía de casa 4 horas da madrugada, ele passava, trabalhava a semana todinha, vinha em casa, e nós passávamos 8 dias sem ver pai. Porque ele saía de casa à madrugada e chegava 9, 10 horas da noite. Batia tijolo, ele fazia esses trabalhos desses 3 homens. Aí ele não tinha fuga de nada, ele fazia casa de taipa, que eu ajudava ele a fazer. Nós cimentava as paredes, envarava, ele fazia cercado, fazia aquelas cancelas, ele tirava aquelas picadas de arame muito longe, ele era quem tirava aquelas picadas de cerca, tudinho. E ele fazia casa, aí pegava os pau muito pesados, que teve vezes que ele até, quando ele tirava aquele peso, ele vomitava sangue. Era uma casinha pequena, só tinha a cozinha e um quarto e a salinha. Aí a comilheira da casa era assim, a comilheira da casa era aqui. Essa banda da casa, a comilheira da casa era o rumo da terra. Uma banda da casa era na terra do doutor Frederico. E a outra banda da casa era na terra do senhorzinho, genro do doutor Frederico. Ele deu uma terra para meu pai plantar um feijão, né? Meu pai plantou, colheu esse feijão. Quando estava bom de colher, ele mandou eu colher o feijão. Só queria o maduro e o seco. E o verde ele podia tirar para ele, para meu pai, né? Virgílio, Natalício, Manuel, Maria e Alice. Só trabalhava eu e meu pai, nós dois sozinhos. Porque os outros não sabiam, né? Não tinha jeito. Tinha muito trabalhador, né? Mais para lá, para o lado da casa dele, né? Agora, para cá, para nós, não tinha, só era nós. A gente tirava aquelas bonequinhas de milho, cortava o cabelo, tirava metade daquela palha, fazia uma roupinha, enrolava, dava umas touquinhas na cabeça, quebrava os pauzinhos de samba caetá, fez aquelas coisinhas, né? A gente cortava, deixava aqueles bracinhos, parava o pauzinho em cima, acabava, botava uma touquinha na cabeça, fazia uma roupinha, vestia aquele taquinho de pau. Era as bonecas da gente, era essa. As bonecas de milho, batia o milho, ficava aqueles bonequinhos, aqueles sabuguinhos vermelhinhos. Aí a gente
fazia aquelas touquinhas, aquelas camisinhas, ajeitava, amarrava e brincava. Uma dessas meninas, as vizinhas e as irmãs de casa. Fazia os molequinhos de barro também. Era, e os meninos homens, era só para correr por um terreiro, inventar um cavalo de pau e sair correndo por um terreiro. Meu pai trabalhava na galeria, assim, de fazer tijolo. Eu trabalhava mais ele. Aí eu batia, ele fazia o barro e eu batia 500 tijolos por dia. Por esse dia. De tarde ele mandava eu contar o tijolo. Eu saía contando com a varinha, tinha 500 tijolos que eu batia por dia. Ficava o barro, botava lá fora do barreiro. Aí tem a gradezinha com dois tijolos, né? E tem o cabinho assim para pegar. Aí a pessoa bota a gradinha no chão, pega o bolo de barro, aí bate com força na grade, passa a mão em cima, aí levanta a grade, o tijolo fica. Era empeleitada, né? Empeleitada que ele fazia para fazer tijolo do povo. A gente trabalhava na terra dele assim, trabalhava para a roça da gente, né? Mas não trabalhava para ninguém, não. Aí depois nós entramos numa mata virgem. A mata era muito pau, muito barco, muito enliado de cipó, que não entrava ninguém lá, cheio de tudo de varinha de cabotã, varinha de fumo brabo. E cipó, o cipó era dessa grossura assim, o pé do cipó. Tudo enliado no pau e subia, enramava naqueles pau todinho. Aí o meu pai ia mais o padre Virgílio, que era o filho dele, e eu. Aí o meu pai, mas o padre Virgílio era só para cortar o cipó, as varinhas e desembaraçar os pau, né? Deixava o pau todo livrezinho, desembaraçado. E quem tomava conta do machado era ele. Eu era quem fazia a derruba desses pau todinho. Aprendi com meu pai. Aí meu pai, nós era cinco. Aí meu pai só confiava as machadas de meu pai, a ferragem de meu pai, só quem pegava só era ele. Aí eu fazia a derruba daqueles pau. Quando o pau caía, chega, estrondava dentro da mata que zoava. Aí quando ele ia, aí eu ia desgalhar o pau, ia fazer aquela madeira, e meu pai ia desembaraçar outros pau, que eram muito grandes os pau, muito por longe. O pau era com uma quilha, eles cortavam por aquele mundo todinho. O cipó e as varinhas para desembaraçar o pau, né? Aí eu, quando não tinha mais serviço, eles marcavam o tamanho dos metros. E eu ia cortar aquela madeira todinha para fazer o tamanho dos metros, depois ia emendar aquela lenha. Nós trabalhávamos a semana todinha. A minha mãe ficava em casa. Nós trabalhávamos a semana todinha. Quando era dia de sábado, nós se juntávamos e ia para a mata cortar madeira para trazer para casa, para fazer lenha para a minha mãe cozinhar na semana, né? Aí meu pai era barbeiro também, cortava cabelo, fazia barba. Era no domingo, a casa enchia de gente para cortar cabelo e fazer barba. Aí eu pegava o machado do meu pai, os canzenzos era como os aqui naquele fim de mundo, bem comprido, cada pau dessa grossura. Botava um pau no meio do terreiro e metia o machado para cima. Cortava aquela lenha todinha, fazia um picadeiro de lenha dessa altura assim. De pedacinho desse tamanho. Quando acabava, sentava o machado para cima, cada pancada que eu dava, a banda de pau voava. Aí tornava para aquela banda de pau, batia o machado, a banda de pau voava. Eu trabalhava de dia e de noite eu brincava de boneca. Aí tive das bonequinhas, que depois já apareceu as bonequinhas de pano, né? Aí fui fazendo o vestidinho das bonecas. E eu fui crescendo e fui me interessando e terminei fazendo o vestido para mim. O vestido só ficou meio apertadinho aqui, porque eu entrei com a tesoura muito, cortei as cavas muito, mas eu peguei as mesmas cavas que tirei, emendei e o vestido ficou bom. Pronto. Aí eu fiquei fazendo roupa para minha mãe, para as meninas. Depois fiquei cortando uma calça para os irmãos, camisa e fui fazendo.
Depois comecei a fazer, fiz para meu pai, fazia para meus irmãos. E os outros povos, quando via eles vestidos nas calças, perguntavam quem tinha feito. Aí vou mandar fazer uma calça. Aí quando lá chegava um pano para fazer uma calça, eu fazia. Mas tinha um pano, um brinho lindo que tinha, que era tão grosso, tão duro, com 3 passos da barriga para eu costurar, a agulha não entrava para eu puxar ela, né? Eu passava a agulha para cá, puxava, acabava, voltava a agulha para cá outra vez, puxava, tinha vez que eu puxava e a agulha não passava. Precisava empurrar assim no chão para poder puxar a agulha. Mas eu fazia a calça riada de 6 bolsos. Aí eu fazia. Todos os panos, toda a roupa eu fazia. Nós moramos numa terra que esse homem se chamava Pedro Branco. Aí esse homem ofereceu uma morada a meu pai. Aí nós foi para lá. Ele tinha sido de pendurado que nem um bode para matar, para lampião matar. Mas ele fez muito pedido e ofereceu um dinheiro muito grande a Lampião para me matá-lo. Aí Lampião não matou, ele ficou pagando todo ano. Ele dava aquela quantidade de dinheiro. A nossa casa ficava bem um pedinho muito grande que tomava aquele mundo assim, as gaias dele eram que nem uma casa, as gaias ficavam se rasteando com o chão. Aqueles moradores de lá, tudinho, ia dormir debaixo daquele pedinho. As mulheres de menino novo passavam a noite com o menino no peito para não chorar. E um tistãozinho de fogo debaixo de uma vasilhinha, uma vez fumar de noite. Aí elas lá falavam, né? Nós não vimos não. Elas falavam que as mulheres iam buscar água e deixavam os menininhos novos na rede. Lampião, quando entrava, disse que não tinha nada, pegava os enxovazinhos das mulheres que ia ganhar menino, jogava, espalhava tudo por meio da casa e deixava lá tudo pisado de pé. Outros pegavam os menininhos na rede, pegavam o menino, jogavam para cima e atalhava com a coisa de pinhal. Assim, as moradeiras de lá contavam, né? Nós via só as fantasias, o chapéu e o comentário que tinha matado o Lampião. Narciso, eu disse a ele, fala com meu pai. Ele falou comigo. Eu disse, fala com meu pai. Ele disse, eu vou falar. Aí foi, pediu. Nós morávamos num lugar que chamava Lagoa Queimada. E ele morava num lugar que chamava Arraiá. Era 2 léguas de distância. Onde ele morava, quando ele morava. Ele só vinha cá de 8 dias. Era quando nós se vimos. Aí, quando nós se encontrávamos, ele vinha lá para casa. Um se sentava lá na ponta do banco. Estava na conta de casa. Assim nós passamos 5 anos. Primeiro beijo foi com a nossa vida. Moça beijada naquele tempo, moça beijada não casava. Só foi 5 anos. Só conversa assim, a gente se topava assim. Bom dia, boa tarde. Pronto, o namoro era isso. Casamento foi na Quebra-Lua. Eu nem me lembro do nome do padre. Eu sei que o padre que me batizou me casou. Eu peguei esse casamento e fomos para casa fazer a festa. A festa foi de carne de boi, tarapaté, carne de porco. Aí foi feita as comidas para todo mundo comer. Fez a dança a noite toda. Dancinha doidinha. O povo falava muito que era pireca, que era pireca, disse que era um canto muito bom, né?
Aí nós viemos pra cá. Porque na canapista, pagava o aluguel da casa, mas não trabalhava pra ninguém, não. Trabalhava pra ele mesmo, né? Ele ia trabalhar na roça, botando roça. Não era morador, né? E pagava aluguel. A pista era um lugarzinho pequeno. Era um lugarzinho pequeno, que nós morávamos até numa casinha pegada com a casa de farinha. Era de um homem chamado Seu Lúcio. Se chamava Lúcio, o dono da casa. Ele alugou as terras para trabalhar, né? A mandioca, feijão, milho. Cantava tudo. A gente assistia as festas ali que tinha quando a gente estava lá, a gente assistia. Só rezava a novena e o povo ficava ali andando na festa. E não tinha outras coisas, não. Meu pai achou outro canto de trabalhar mais perto, né? Aí ele foi para lá, no terreno do patrão, chamava Luiz Guarda. Trabalhava por Luiz Guarda, dava os dias de eito e trabalhava na roça. Aí saiu porque não estava dando certo, a plantava a roça. O patrão não se importava com as cercas, o gado comia a lavoura da gente toda, esbagaçava tudo. Quando reclamava, ele achava ruim. Aí meu pai chegou e saiu, meu esposo saiu. Passamos um dia na Coab. E da Coab, nós fomos para a Volta, das Caíbas para lá. Moramos lá uns 3 anos. Então, quando nós fomos de muda para lá, nós fazíamos feira nas Caíbas, né? Agora, aqui daqui mesmo, algumas vezes que a gente ia para lá, para as Caíbas, a gente fazia, ia de pé, fazia feira e trazia na cabeça. Mas eles não faziam nadinha, porque era no verão, a terra tão seca, e eles ganhavam um dinheirinho. Tão pouquinho que eu fazia feirinha. Nos tantezinhos acabava, nem dava para nós passar a semana, nem dava para ele levar. O que ia para ele também não dava para passar a semana. Aí ele arrumou a casinha com o patrão lá, que se chamava Marinho. E ele disse que lá tinha uma casinha, velho. Aí ele... Eu digo, pois, Narciso, arrumei a casinha lá, que nós vamos embora para lá, porque foi tudo num canto só. Aí ele arrumou essa casinha. Aí o patrão mesmo, esse Marinho mesmo, deixou o meu esposo ajeitando a casinha velha e ele mesmo levou nós da cobre para lá. Porque comprando essa casinha aqui, né? Essa meiadinha aqui. Aí nós viemos ajeitar aqui para fazer a casinha aqui e se passando para cá. Era lama, tinha uma levada na frente da casa. E para atravessar tinha que fazer umas pontezinhas para atravessar. Muita lama, muito buraco. A taboa aí era trancada. Muito buraco aí nessa lagoa, muito mato, muita lama. Tinha feira de carvão aí. Depois deram para fazer um lixão aí. E fizeram aí um lixão que botaram tanta madeira que tinha até caixão de difícil. Aí. Os atoleiros aí na frente da casa era de jeito que não se adoecesse um, tinha que atravessar com ele nos braços. Porque não tinha carro que vinha aqui, que se atolava. A gente e os donos das casas que faziam as pontezinhas para atravessar. Só tinha umas meiazinhas, tinha alguma casinha. E aí por aqui tudo era só aquelas meiazinhas, só aquelas coisinhas. Só por camaradinha arranchada mesmo. Eu ajeitei esses quintal, né? Essas cercas, essas escadas que tinha por aí, tudo foi o que fiz. E tinha aqui essa casinha aqui num atoleiro que fazia dor. Aí seu Tiburcio foi e falou com o Narciso para comprar. Aí ele foi e comprou. Por aí era bom, ela tomava a rua toda. Tinha feira do peixe aí, feira da banana. Era muito boa essa feira aqui, eu gostava muito. Nós fazíamos farinha, eu e a comadre Iracema, nós duas, botava um saco de farinha de 5 cuias na cabeça. Nós subíamos a ladeira. Eu botava cada um saco de farinha de 5 cuias na cabeça. Nós subíamos a ladeira, quando nós chegávamos em casa,
botava o saco de farinha, a gente passava meia hora, assim, dura, sem poder mover o pescoço de jeitinho. A feira de antigamente era uma feira boa, tinha umas coisas, as coisas mais em conta, e era muita coisa, e hoje não tem, as coisas mais poucas, tudo caro. Naquele tempo, a gente pisava mamona, torrava mamona, pisava no pilão, botava algodão dentro da mamona, pisava, aí ficava aquilo mole, né? A gente pegava aquele monte, assim, tirando os pedaços e amassando na mão assim, não precisava prender um bolo, e vai descendo aquele pavio, né? Vai descendo, descendo, faz um monte, quando acabar a gente pega aquele. Aí sai fazendo um rodinho assim, num caco. Aí bota a cabecinha assim, na beira do caco. E bota fogo. E bota lá no cantinho e vai costurava. Até quando ele queimava aquela cabecinha, ia se apagar. A gente quebrava aquela cabecinha, aí empurrava ele mais para frente, aí ele começava a queimar outra vez. E as danças do outro tempo? Era a sala de dança a noite todinha em um caco de murrão, enfiado na parede. Daí no outro dia os cavaleiros amanheciam tudo marcado as costas de azeite da mamona. Era Zé Rio, seu Antônio, mas a turma toda tocava zabumba na festa, o Rambroso. Eles moravam bem ali, naquela casa ali. Passa bem umas quatro casas só, era a casa dele. Essa casa vizinha aí com esse homem que trabalha com essa bicicleta aí, é tia do filho do Petunilho. Eu tive 10 filhos. Maria, Socorro, Berenice, José, Francisco e Eda, e Judite, Manuel, Luiz e Benedito. Meus filhos nasceram tudo em casa. Não fui para casa de saúde para ter nenhum. Só da assistente, só ela. Era uma mulher que se chamava Ana. Ela se chamava Ana. Ela pegou um bocado de filho meu, depois ela foi embora. Aí apareceu outro, aí chegou outro assistente. Aí acabou de pegar os outros. Aí casou a família todinha, ficou esse Luiz, que era um pivete ainda. Aí ele pegou namorar com essa menina. Aí eu perguntei a ela, Luiz, tu não tem, nós não temos o que comprar uma casa para tu. E se tu casar, tu vai morar nessa lagoa, dentro d'água? Chamava ali a Feira do Caboge. Tu vai morar ali dentro daquelas lamas, é? Isso eu sei, mãe. Eu digo, tu não quer morar aqui mais eu, não. Fica aqui mais eu, se tu casar. Fica aqui morando mais eu, só é eu e Narciso, nós dois sozinhos. Fica aqui mais nós. Não quer, não. Ele disse, eu quero, mas não sei se a Liana quer. Mas fale com ela. Eu digo, eu vou falar. Ela chegou e disse, Liane, vou perguntar uma coisa. Se tu casar com o Luiz, tu tem coragem de morar aqui mais eu? Ela disse, tenho. Pois, se você quiser, se você casar com o Luiz, quiser morar mais eu, você fica aqui dentro de casa mais eu. Eu parto essa casa no meio, você fica com uma banda, eu fico com outra. Ela veio. Mas eu não quero você para ser minha criada. Nem eu quero você para ser minha criada, e nem eu quero ser criada, nem eu mando na sua vida, nem você manda na minha. Você faz sua comida do jeito que quiser, você sai a hora que quiser, você chega a hora que quiser, vai ser o cantinho. Acho que está certo. Casaram e já ficou aqui dentro de casa mais vivo. Mas a casa era estreita, né? Ela botou a cama, botou o camiseiro, ficou um bequinho bem assim. Quando era para passar uma pessoa, se vinha assim de lá para cá ou daqui para lá, um tinha que voltar para o outro passar, para poder o outro passar.
quando nasceu dois meninos ainda aí. Quando nasceu dois, já passou por seis. Aí ele tinha tampado a porta dos quartos tudinho para separar a banda da casa, né? Aí ele disse, mamãe, vamos fazer um negócio? Eu digo, vamos. Vamos se juntar de novo. Eu digo, vamos. Eu vou te destampar as portas dos quartos tudinho agora. Nós vamos ficar tudo aqui no corpo só. Tá certo. Pronto, aí nós fiquemos juntas. Graças a Deus até hoje, ela é a mesma coisa da minha filha. Nunca briguemos, nunca teimemos uma para a outra. Tudo que ela quer fazer, ela combina comigo. Tudo que eu quero fazer, ela combina comigo, eu combino com ela também. Se eu fazer uma coisa, eu vou fazer uma coisa. Comadre, vou te perguntar. Eu queria fazer isso aqui assim. Tu acha que dá certo? Se ela vê que dá certo, ela diz, dá, comadre, dá bom. E se ela vê que não dá, ela diz, comadre, não dá certo não. Se eu fosse você, eu não fazia não. Diga. Então, se eu não vou fazer, aí eu não faço. Até hoje. Nasceu esses filhos todinhos, já tudo criado, uns casaram, outros estão já com vontade de casar. Ainda hoje nós estamos aqui juntos. Eu fui para a rua mais uma vizinha um dia, aí encontrei uma cobrinha no meio da estrada. A cobrinha bem aqui assim. Aí eu fui, peguei a cobra, pelejei para a cobra não morder. E a cobra não me mordeu. Peguei a queixadinha dela, apertei um pouquinho. E quando ela pegou as quatro presinhas, aí doeu, ela não soltou. Apertei um pouquinho, ela soltou, eu tirei o dedo. E o sangue correu, né? Aí eu pedi a menina, a amiga, que se eu morresse, ela não dissesse a ninguém de que foi. Aí eu peguei a cobrinha, cuspi na boca dela, soltei. A cobrinha não andou nem dos pais, morreu. A cobrinha não andou dos pais, morreu. Outro dia eu fui para a rua mas meu pai e as minhas irmãs ficaram apanhando algodão, um algodão velho, um algodão dessa altura assim, que é do outro ano. Elas ficaram apanhando o algodão. Quando eu cheguei, eu fui apanhar o algodão também. Cheguei lá, não consegui uma costela de vaca. A bicha dessa grossura assim, fiapa de costela de vaca, como daqui, acolá, andando por cima dos algodão. E se é assim, eu digo, eu vou pegar aquela cobra. Aí devagarzinho, devagarzinho, peguei do gogó da cobra. Quando eu peguei, ela deu aquela lapada, sacudiu por cima das minhas costas e eu fiquei segurando. Aí brinquei com ela um pedaço bom. E eu disse, olha, eu vou soltar. Aí fui devagarzinho, solteira, fui embora. Eu fazia um bocado de coisa, viu? Morreu uma mulher perto da minha casa. Nós passamos 8 dias fazendo sentido dessa mulher. E a mulher morreu. Então foi no sábado. Na segunda-feira que eu vim aqui para a feira, fazer a feira, aquele Luiz, esse menino que mora mais eu, era novinho. Aí eu vim para a feira. Quando cheguei em casa, meu marido disse, olha, Nalda, o seu menino ali já mandou chamar tu para cortar a mortalha da mulher, que a mulher morreu. Ah. Eu encostei a feira para lá, deixei lá, digo, olha, meu filho, eu vou ficar aí com esse menino, que eu vou cortar a mortalha da mulher e vim embora. Aí fui mesmo cortar a mortalha da mulher. A mulher com um bucho dessa altura, assim. Mas quando levantei uma mulher para vestir, a mulher soltou um arroto. A mulher soltou um arroto tão podre no mundo, olha, que correu todo mundo da sala, não ficou ninguém na sala. Ela ficou sozinha na sala. O marido dela não gostava de dar cachaça ao povo, né? Mas ele tinha comprado 2 litros de álcool. Aí nós fomos lá para dentro, tomamos um banho de álcool e voltamos para trás, como acabamos de escrever. Vizinho com ele mesmo,
Outro dia morreu um velho. Disse Maria. Eu fui com um menino novo, um menino no braço, para mostrar ao velho, para cortar a mostarda dele. Mas eu estava tão firmada daquele homem, eu imaginei tanto no mundo. O que é que eu fazia para ir cortar a mostarda daquele homem, para ter a medida dele? Eu fiquei que não sabia o que é que eu fizesse. Eu disse, era isso. Eu disse, eu vou usar a Dona Maria, eu vou usar de mamar esse menino, vou fazer e cortar a mostarda. Entrei para dentro, veio de mamar o menino, mas com aquela aceita tão grande no mundo, que eu não achava jeito de ir. Como era que eu chegava para tirar a medida da mostarda do homem. Sabe uma coisa? Eu sei o que é que eu vou fazer. Tem um copo de cachaça. Bebi, e agora eu vou. Oh, cheguei lá, descobri o velho, tirei a medida da mortalha, baixei a tesoura para cima, e sentemos costurando, eu digo, agora vamos vestir. Aí vestimos o velho, pronto. Aí perdi o medo, a freita que estava com ele. A todo canto que morresse uma pessoa, só chamava ele. Era... Ia eu e a minha irmã que morava mais velha, com a Maria. Era anjo, era gente velho, morresse que eu sabia. Quem era a dona de ajeitar era eu. Ele foi operado de coração. A gente trazia ele para dar banho, no banheiro, mas ficava muito longe, ele já não estava caminhando muito. Só fazia bolinha com os pés, eu digo, vamos dar banho dele lá fora. Está muito longe para a gente carregar ele. Eu ia com a Adriana, essa nora minha. Aí depois eu dei para dar banho nele na sala. Trancava a porta e dava banho nele na sala. Só depois eu achei muito difícil, né? Digo, agora eu vou dar no quarto. Aí fiquemos dando banho dele dentro do quarto. Mas ele era um doente tão bom da gente cuidar dele. Ele ria tanto no mundo, eu não enxergava muito ele, né? Eu gostava de enxergar ele, deixar ele limpinho. E ele dizia, havia nada. Nossa, eu gostei de enxergar tanto. E, não, o patrão de sair. Aí ele ria. Ele ria tanto no mundo que às vezes, o tempo que a gente era de chorar, a gente ria também. Aí depois deu uma agonia aí, 2 dias, deu uma agonia que esse homem batia em cima da cama, era bem. Era com panela, era com braço, era com tudo. Se arranhou todos os braços de bater, batia na tábua da cama, batia na parede. E eu e a comadre Liliane, na beira da cama, tucalhando dele para não comer, para ele não cair, né? E passou um dia e uma noite desse jeito. No outro dia ele amanheceu quietinho. Nem se bolia, nem nada, mas eu ia fazer o comer, ia levar para ele, eu dava de comer na boca dele. Ele comia um prato de comida, nunca deixou de comer. Depois nós deu para dar um leitinho a ele, ele já estava... Isso foi um negócio só de 2 dias ou 3. Ele arrinou assim. Aí ele bebia o leite, mas a gente pensava que ele estava bebendo, mas estava juntando o leite na boca, né? Que depois ele já estava derramando o leite assim na boca. Eu digo, não dá mais não, porque ele não está bebendo mais não. Aí deitemos ele. Ele ficou deitado. Quando foi de noite, nós já vimos ele já benzinho, ele vexado para se levantar. Agora, quando ele estava se batendo, né? Quanto mais ele se batia, mais ele rezava. Quando ele aquietou-se, aí ficou vexado para se levantar, levantava a cabeça para se levantar. E ele quer se levantar, mas ele não se sentava mais. Digo, mulher, não se levanta mais não. Ele se aquietava, com pouco ele levantava a cabeça. Foi já de noite, eu digo, olha, menina, olha, ele quer se levantar, vamos levantar ele, ele está cansado de se levantar. Aí nós pegamos ele, assentamos em cima da cama. Quando nós assentamos, ele preparou as pernas, se ajeitou para botar as pernas para baixo, né? Mas ele não tinha força de botar mais, ficou só o jeito de... Eu digo, ele quer pendurar as pernas. Aí penduremos as pernas dele. E quando ele se viu com as pernas penduradas, ele
fez o jeito de se descer, né? Eu digo, olha, tinha uma janela no quarto. Aí eu disse, olha, ele quer se descer, vamos botar ele em pé. Vamos botar ele em pé, essa janela, quando ele se pôs em pé, aí ele fez o jeito de ir para a janela. Aí nós encostamos ele na janela, ele agarrou assim, com as duas mãos na janela e se encostou. Aí ele virava a cabeça, olhava assim para frente, a luz, virava o rosto para cá, passava aquele pé da soldando, um pouco virava o pescoço assim para cá, e eu mostrando, olha, Narcisa, com as luzes tão bonitas, olha. E ele virava a cabeça para todo lado, olhando. Eu digo, olha, vamos se assentar, que você está com as pernas cansadas. Mas ele não quis sentar. Aí depois passou tanto tempo lá em pé, que eu tirei as mãos dele à pulsa. Eu fui tirando devagarzinho, para tirar, deu um trabalho, tirar as mãos dele da janela, tirando de dedo em dedo, para poder soltar. Quando ele soltou, assentei-me na beira da cama, Luiz se abraçou com ele e ficou ali assentado. E nós tudo assim, assentados na cama. No mesmo instante, Judite estava de frente. Aí Judite disse, ô Luiz, levanta a cabeça do pai aí, de papai. Quando ela levantou, ele está morto, quietinho ali. Aí eu disse, está morto não, menina, ele está vivo. Pegaram, botaram na cama, pronto. O homem nem abriu a boca mais, nem os olhos, nem se estirou, nem nada. Tem 80 anos. Aí telefonei para a funerária. Aí o dinheiro para ali para o outro dia. As crianças antigamente era tudo morrendo com molhado, com quebrante, com vento caído, era tudo na casa da rezadeira. Hoje acabou-se tudo isso, não tem mais nada de criança, de mandar rezar em criança, não. Nem de gente velha mesmo, é difícil ter umas pessoas que mandam rezar. Eu mesmo, antigamente, eu era desse jeito. Mas aí depois eu deixei, né? Eu deixei, porque eu pensei assim. Assim como muita gente, assim como eu estou sentindo uma coisa, eu peço a fulana para pedir a Deus para me curar daquela doença, eu mesmo peço, né? Eu mesmo peço. Porque se eu tiver fé, eu fico boa. Se eu não tiver, eu tenho muita fé em Deus. Bem, a Rita é rezadeira. Eu não rezo, não peço a Deus para me curar. Eu vou pedir a Rita. Rita, faz uma oração, faz uma promessa para Deus, para boa disso aí. Aí a Rita tem fé, né? Aí depois eu pensei, assim que o fulano tem fé, eu mandar pedir a ela para pedir a Deus, eu mesmo peço. Aí eu deixei. Eu mesmo peço minhas orações a Deus, meus pedidos, eu mesmo peço a Deus. Se ele me ouvir, né? Mas eu mesmo peço, não mando ninguém pedir para ele. Peço por todos os meus família, meus irmãos do mundo todinho. Eu peço. Peço a Deus. Eu peço a Deus por toda a minha família, por todos meus parentes, meus conhecidos, meus vizinhos, meus irmãos do mundo todinho, porque nós todos somos irmãos, né? Porque só tem um Deus só. Nós todos somos filhos de Deus. Quer dizer que nós todos somos irmãos, né? Eu peço a Deus por todos os viventes. Antigamente, quando a gente acabava de comer, acabava de tomar café, todo mundo se benzia na mesa para poder sair. Quando era meio-dia que comia, todo mundo rezava na mesa para poder sair. De noite pela mesma coisa. Ainda hoje eu tenho o mesmo costume. Ninguém se benze numa mesa. Mas eu me benzo. 3 vezes por dia na mesa quando eu como. E rezo meu texto de noite, rezo de manhã, rezo minhas oraçãozinhas para poder me levantar. Tenho muita saudade, muita lembrança da minha missa que eu ia. Hoje eu vou, mas é mais pouco, né? Não é como antigamente. Nós ia direto. O que tivesse na igreja, nós estava lá. Nós ia para a roça,
Nós bebíamos cada qual um tiquinho. Era meio-dia, nós chegávamos para almoçar, bebíamos outro tiquinho. De noite, nós tomávamos outro. Aí nós passávamos a semana com um litro de cachaça. Ninguém sabia, nem se nós bebíamos. A cachaça só vem para quem bebe para viver bêbado, né? Que é viciado. Mas para quem bebe um tiquinho assim, não, cachaça nunca faz mal, ninguém. Às vezes, como ela está sem coragem, está às vezes sem apetite de comer, eu tomo um tiquinho, pouquinho, até que serve. A gente compra o caroço do café, compra um caco de barro, bota o caco no fogo, bota o café dentro do caco, aí vai mexendo. Bota fogo e vai mexendo até ele ficar pretinho. Quando ele está bem pretinho, a gente pega o açúcar e joga dentro. Aí vai mexer. Aí ele vai derreter o açúcar, ele ferve e fica o caco cheio em cima daquele fervendo muito. E a gente mexendo ligeiro para ele não derramar. Até que quando ele vai secando, ele vai dando ponto, né? Ele vai, aquela fervura mais, só abrindo. E vai mexendo até quando ele dá o ponto. Quando ele dá o ponto, pronto, pode tirar. Eu toco e ela tira do fogo, né? De pronto, comadre, pode tirar o café que está no ponto. Aí despeja no chão, bota uma cinzinha no chão, acabado despeja o café, espalha ele, deixa ele bem espalhadinho, aí ele esfria. Quando ele esfria, aí fica seco que nem uma pedra. Aí a gente quebra ele, bota no pilão e pisa, aí peneira, é o café feito. Emendo coberta, porque hoje não faço mais roupa, a vista não dá para eu cortar mais pano. Não. Eu emendo paninho, faço coberta, eu costuro e emendo cobertinha de dia e noite. Eu trabalho o dia todo naquela máquina costurando, entro pela noite, quando é 11 horas da noite, é que eu entro para dentro, às vezes, para ajeitar um cafezinho para tomar, para me deitar. A minha nora trabalha ali numa tapioca, ela larga 11 horas. Quando ela acaba de ajeitar lá, chega aqui 12 horas. Muitos dias ela chega ainda estou lá na máquina. De noite eu costuro lá. Aí eu arrumo os paninhos, não gosto de estar parada, tenho o maior prazer. Mendo os paninhos, às vezes faço umas roupinhas de criança, os paninhos que eu arrumo. E eu dou o povo. Todo dia eu dou mais de cinco reais nesse quintal, todo dia. Todo dia, vou dar água às galinhas, vou dar comida. Subo com água daqui, os vasos d'água daqui, subo para cima para dar as galinhas, pago umas plantas que eu tinha aí. Eu faço tudo. Lavo roupa, todos os meus forros de cama eu lavo tudo, lavo os penos. Ainda ontem eu passei o dia, eu estava meio cansada, passei o dia com a toda, mas quer dizer, domingo com a minha família. No outro dia eu passei o dia com a toda deitada. Mas com a de tardezinha que eu me levantei, tinha aí umas macaxeiras, eu digo, eu vou relar essa macaxeira. Ainda relei as macaxeiras, exprimi, fiz o beiju e comi de novo. Castanha, gergelim, amendoim, linhaça, aveia e soja. Torro, passo no liquidificador. Quando eu descer, eu vou mostrar assim. É difícil eu comer feijão. Se eu comer feijão uma semana, um dia, eu não como mais. Mas porque não gosto, né? Eu não como carne de galinha de granja. Eu não como ovo de granja. Eu não como peixe. Eu não como bacalhau. Eu não como arroz. Não como macarrão. Não como pão. Bolacha eu só como se for bolacha Maria. Eu ainda como. Mas outra qualidade eu não como. Queijo eu como um pedacinho. Um vez. Manteiga eu só como se eu fizer. Se dá vontade de comer um pão, eu faço um pouquinho de manteiga e
molho um pãozinho com manteiga e como. Pronto, aí acabou. Vou passar um mês ou mais para poder comer outro. Galinha só como se for galinha de capoeira. E um saquinho de carne de boi. Fora dessas duas misturas, eu não como nada. Eu sinto fome, mas não tenho jeito de comer comida. Tem dia que eu tenho, estou com dinheiro guardado. Não gosto de guardar dinheiro também, porque eu não sei para que deixar dinheiro. Porque quando eu morrer, deixo aí também. Nem comi e nem levo dinheiro, né? Mas tem dia que as comidas estão aí e eu, sabe o que é que eu como? Banana verde com sal. Compro banana verde, boto para cozinhar, descasco ela cozinhadinha, como com um tiquinho de sal. Outras horas, eu digo, meu Deus, o que é que eu vou comer hoje? Não tenho o que eu comer. Eu pego um pouco de farinha, boto um tiquinho de sal, boto um tiquinho de tempero, uma folhinha de quente, aí faço uma jiquitalha, como. Minha comida é essa. Pra mim é uma joia. Todas as minhas noras são tudo que é mesmo que ser minha tia. Meu genro também é a mesma coisa que ser meu filho. Eu tenho uma consideração muito grande na minha nora e no meu genro. E os meus genros, para mim, são meus filhos. É a mesma coisa do meu filho. E as minhas noras, é a mesma coisa da minha filha. Nunca soube o que foi uma escola. De ler, não sei de nada, sou cega de ler. Quando meu pai falava me botar na escola, eu pedia tanto a Deus que ele nunca me botasse. E ele nunca botou, nunca pôde botar nenhum na escola. Era tudo no cabo da enxada. Eu só tinha desejo de ser uma costureira. Uma costureira e uma bordadeira. Era meu sonho, era isso. Eu gosto, mas eu gosto mais. Eu gosto porque é o jeito que eu gostar. Mas eu gosto mais do que isso. Quando eu vejo a chuva chover, que eu vejo a terra molhada, eu fico doidinha aqui. Vou numa poça, vou noutra. Quando vejo tanto assim de terra, eu já fico deixada para plantar uma cova de milho, uma cova de feijão. Eu nunca pego o meu jeito de trabalhar, minha vontade de trabalhar. E vocês todos, muito obrigado, que eu gostei. Eu achei bom, porque eu tinha vontade de conversar. Eu não converso mais ninguém. Eu não saio de casa. Aqui, só quando chega assim uma pessoa que me manda a menina fazer costura, é que começo a conversar mais eu e nós vamos conversadinha, que às vezes a gente cobra a saúde, viu? Que Deus tome conta de todos, que todos sejam felizes. Muita saúde, muita paz, muito amor e muita felicidade.